Agora você tem toda a chance do mundo para montar um bom negócio. Vamos colocar, gente, a cabeça para pensar, mãos à obra, vamos sair do lugar para produzir. Aí você vai ganhar dinheiro, tudo vai ficar melhor. A gente precisa usar a inteligência que Deus deu, não adianta ficar falando assim, ai, cai, é o emprego do céu. Não, faça alguma coisa por você. Eu tô na Reimão, a gente vai vender agora máquina de costura. Você que tá pensando em montar uma confecção, monte. Aqui você tem preço legal. Eles dão garantia de 6 meses porque confiam nas máquinas que estão vendendo. Além disso, dão cursos para vocês. Você tem curso de manuseio, curso de lingerie. E acima de R$150, eles dividem em duas vezes. Tudo certinho, Cris? É. Então vem pra cá. Essa daqui, olha, é uma máquina para você que tá começando. Até você testar, ver se tem jeitinho pra coisa. Ela é uma overlock portátil, ela é bem doméstica. Tá custando R$65. Essa daqui é o quê? É uma overlock também doméstica, só que ela tem uma cabeça de uma semi-industrial. Então é uma máquina que trabalha com todo tipo de tecido. Ela tá saindo R$170. R$170. Legal. A Interlock seria pra quê? A Interlock, ela faz o ponto de overlock e uma reta paralela. Então existem tecidos que você, depois de fazer overlock, tem que passar na reta. A Interlock já faz esse trabalho direto. Que legal! Essa é uma Interlock semi-industrial para produção, ela está saindo R$330. Uma pessoa pode começar com uma maquininha dessa? Pode começar com essa. Que joia! Você que, por exemplo, está querendo fazer lingerie, vem aqui, eles têm uma que na promoção já vai com o aparelho elástico, tá? Então dá para você fazer um corte de calça com elástico, uma lingerie. Tá custando quanto essa? R$270. Semi-lubrificada, não é? Sim. Bom, promoção é durante essa semana, eles funcionam de segunda a sexta até às 18h, no sábado até às 15h. Na Tobias Barreto, 1430, o nosso telefone é 291-8825 e o 692-7588. Eles entregam em 48 horas. 48 horas. Venha fazer bom negócio aqui, Reimão Máquina de Costuras, boa sorte, com certeza você vai conseguir ganhar dinheiro e fazer excelentes negócios. Juntos?